Boa noite, amigos. Aqui é o Fabiano Mazeu. A gente está aqui em Indaiatuba para o lançamento do novo Kia Cerato 2.0. Vai começar daqui a pouco. A gente vai fazer transmitir para vocês o live e toda a apresentação para a imprensa. Vamos aguardar. Vou mandando aí suas perguntas que a gente vai respondendo na medida do possível. Fazendo as suas perguntas que eu vou vendo aqui, a gente vai respondendo assim que vai acontecendo. Mas vai começar já já. O Kia Cerato vai chegar com motor 2.0 flex de 167 cavalos com etanol e 157 cavalos com gasolina. Multimídia de 8 polegadas. Chega em duas versões: a iX por R$94.990 e a SX por R$104.990. 5 anos de garantia. A apresentação já já que vai começar aqui em Indaiatuba, onde a gente vai ver a apresentação hoje e amanhã pela manhã a gente vai andar no carro na pista da Fazenda Capoava. Quem está chegando agora, a gente está esperando começar o evento do lançamento do Kia Cerato 2.0. Thank you.
tarde pra cá. Quarta-feira eu tô em casa. Quinta-feira, de manhã eu tô em casa. Vou na hora do almoço pra Capuava. E depois eu vou pro evento em Curitiba e volto na quinta-feira. Noite. Sejam todos muito bem-vindos ao evento de lançamento oficial do novo Kia Cerato 2.0. Sou Ari Jorge Ribeiro, diretor de vendas da Kia Motos do Brasil. Em nome da diretoria da Kia, gostaria de agradecer a presença de todos vocês nesta noite. Aliás, uma noite muito importante, porque o Kia Cerato 2.0, ele marca mais uma etapa relevante da história de 27 anos de nossa marca aqui no Brasil. E antes de iniciar essa apresentação técnica e comercial do Kia Cerato 2.0, eu gostaria de avisá-los que disponibilizaremos o material de imprensa logo após o término dessa sessão. Então vamos lá. Vou começar falando rapidamente, fazendo um overview do mercado, para nós analisarmos de que forma o Cerato foi inserido nesse contexto. Então, primeira coisa, antes de tudo, é nós sabermos o seguinte: quem são os concorrentes do Cerato? Até porque o Cerato passa, a partir desse momento, a entrar numa concorrência ainda mais forte. Produtos que foram lançados agora ou passaram por um recente facelift, e o Cerato passa por uma mudança também muito grande. Então, os nossos concorrentes são, na ordem, o Volkswagen Jetta, o Honda Civic, o novo Toyota Corolla e o Chevrolet Cruze. Esses são os veículos que eu vou, daqui para frente, explicar a você que serão os nossos grandes concorrentes e as nossas armas para não só continuar fidelizando nossos clientes, mas principalmente para poder também atrair alguns dos consumidores das marcas concorrentes. Quando nós avaliamos sobre o aspecto de prestígio, de modernismo, de praticidade, conveniência e simplicidade, nós verificamos o seguinte: o posicionamento de cada produto e onde se posicionava o nosso Cerato. E agora o nosso Cerato era um carro mais simples, um carro que não tinha o mesmo prestígio de um Jetta, de um Corolla, era mais até convencional, mais prático. Mas a partir de agora nós posicionamos o Cerato muito mais próximo de nossos principais concorrentes orientais. Então nós estamos mais perto do Honda Civic e do Toyota Corolla, mostrando que o Cerato é um carro mais moderno, um carro mais tecnológico e um carro que também dará prestígio aos seus usuários. Falando um pouquinho do segmento de sedã médio. Em 2014, eu estou pegando dos últimos 6 anos, em 2014, para vocês terem uma ideia, o mercado de sedãs médios vendeu no Brasil 230 mil unidades, todos os sedãs médios. Um share de 8,31. Em 2015, esse share aumentou um pouquinho, apesar do volume de vendas ter caído. Em 2016, ele praticamente permaneceu inalterado e ainda com uma pequena queda de vendas. Em 2017, o share foi para 8,28, o volume de vendas cerca de 150 mil unidades. E depois, em 2018, foi onde teve uma queda mais significativa de market share, provocado principalmente, diria, por uma debandada de clientes, principalmente do sexo feminino,
que ao invés de andar no sedã, preferiram andar nos SUVs. E tinha o SUV pequeno, médio, grande, então houve aí uma saída de consumidores muito grande desse segmento. E agora, em 2019, que até o momento, até agosto, se venderam cerca de 90 mil veículos, a previsão é que esse mercado de sedãs médios chegue esse ano a 130 mil unidades, com um market share de 5%. E aí vocês devem estar pensando, bem, como que a gente entende isso? O segmento está caindo. O volume de vendas, como vocês viram, também vem caindo nos últimos 4 anos. Por que tanta gente, tantas marcas lançando produtos novos nesse segmento? Essa é a pergunta, né? E eu diria para vocês o seguinte, inclusive nós, o segmento de sedãs é um segmento muito importante. Ele é o quinto dentro do mercado automobilístico brasileiro. Ele perde para os carros de entrada, para os hatches, para os SUVs pequenos, os médios e os pequenos. E ele não tem tanto volume de vendas para principalmente os frotistas e locadoras, onde esses outros carros que eu falei são muito fortes, seja de PCD, seja de locadora, seja de frotistas. Mas existe um mercado consumidor ávido por novos produtos. Quem gosta de dirigir, quem pega uma estrada, prefere mil vezes andar no sedã, porque você tem uma pegada mais forte do que andar no SUV. Essa que é a verdade. Então, existe um mercado consumidor ávido por esse produto e nós vamos, a partir de agora, oferecer esse produto que esse consumidor tanto deseja. Falamos do segmento de sedã, vou falar do share do Cerato também dentro desse segmento. Então, em 2014, nós vendemos 3.800 veículos. Só lembrando que antes, essa época que já era a época de Inovar Alto, com 30 pontos percentuais, o valor dos veículos importados subiram muito, mas o Cerato já chegou a ser o terceiro carro mais vendido na categoria. Isso em 2010, 2011, até 2012. Em 2015, nós caímos um pouco mais, 1.800 carros, vendemos menos da metade. Em 2016, praticamente mantivemos o volume e o share. Em 2017, manteve, ou seja, nos 3 últimos anos, praticamente o número foi mantido. Em 2018, nós conseguimos alavancar bastante o volume de vendas. Você vê que nós saímos de 1.600 para 2.400 e o share aumentou de 1.04 para 1.74. E em 2019, até agora, nós lembrando que esses volumes acabaram sendo prejudicados porque nós não tínhamos mais o Cerato que nós estávamos vendendo. Ele deixou de ser fabricado logo no final do ano passado e nós trabalhamos, compramos carro para manter o estoque e continuar trazendo o cliente para as nossas lojas. Então, nós vendemos 1.500 carros do Cerato, acabamos com o nosso estoque, hoje não tem estoque na rede, não tem estoque em lugar nenhum, e pretendemos vender cerca de 1.200 carros novos, Cerato novo, de outubro até dezembro. Ou seja, em 3 meses, nós queremos manter e chegar a 2% de share dentro do segmento de sedãs médios. Seja bem-vindo aí, Alfredo. E aqui a gente também quer ver o carro daqui a pouco. Ele vai chegar aqui para a gente ver. Os motivos pelos quais nós estamos extremamente confiantes que isso irá acontecer. Primeiro, aqui eu coloquei todos os preços de todos os concorrentes, inclusive do Cerato, em todas as versões. Então vocês vão perceber o seguinte: o Cerato, como vocês já receberam no press release, o Cerato tem um preço inicial no modelo no modelo de entrada de R$ 94.990. Vocês podem perceber, o Jetta de entrada custa R$ 99.990. O Corolla de entrada, R$ 99.990. O Civic de entrada, R$ 97.900. E o Cruze de entrada, R$ 97.290. Os preços dos concorrentes são muito próximos um do outro. O conteúdo desses carros também é muito próximo. E o nosso carro tem o mesmo ou conteúdo a mais,
com um preço inferior, cerca de 5%. Ou seja, os carros estão na faixa de 100 mil reais e o nosso na faixa de 95 mil. Está vendo reais. Aí, né, Alfredo, o preço? Então, 94,990 e a versão mais completa, 104,990. Também decisão do cliente, porque ele está procurando o melhor carro, o melhor produto, o produto que oferece mais conforto, mais tecnologia, mais conectividade, aliado, logicamente, a um preço justo. Então aqui, vocês veem os preços, agora eu separei para ficar bem mais claro o preço dos carros, do nosso carro e dos concorrentes, nas versões de entrada. E mostro para vocês que, vocês podem olhar por todas as bolinhas vermelhas. Bolinhas vermelhas são os veículos que contêm todos esses features que nós separamos aqui. Então o Cerato tem todos o conteúdo. A diferença é só no ar-condicionado do ozone no carro de entrada, que somente o Jetta tem. Mas vocês percebam, airbags. O nosso carro tem 6 airbags, 2 frontais, 2 laterais e 2 de cortina. Se você perceber, só o Jetta, o Honda Civic, o Corolla tem mais um airbag, que é o de joelho, e o Cruze com 4. Quando você pega a multimídia, o nosso já é um multimídia flutuante de 8 polegadas. É um multimídia bastante interativo. Um outro item, para vocês terem uma ideia, é interessante. Luz de posição dianteira em LED. Não é só segurança, mas é beleza. Apenas o nosso carro e o Jetta possuem. Se você olha o sensor de monitoramento de pressão de pneus, apenas o Cerato, o Honda e o Cruze possuem. Se você verificar a saída de ar-condicionado do banco traseiro, é um item extremamente importante, porque quando você está no calor e você não tem saída no ar, quem está atrás vai com certeza sentir muito calor. Apenas o Cerato tem nessa versão. O nosso porta-malas agora é o maior porta-malas da categoria. São 520 litros. Até o step, que na maioria em todos os carros, com exceção do Corolla, que é de ferro, com a mesma medida, mas porém de ferro, o nosso é a mesma medida, com a mesma roda de liga leve que equipa os carros. Ou seja, você não precisa ficar trocando o pneu tão logo você o conserte. Você pode continuar com ele, pode fazer rodízio, e são algumas vantagens. E um item muito importante, que é a garantia de 5 anos. Apenas nós e o Corolla possuem. O restante dos concorrentes tem apenas 3 anos, e é um fator também bastante, às vezes, decisivo de compra. Na versão SX, o nosso carro custa R$ 104.990, vocês veem todos os outros aí, uma diferença que chega até R$ 6.000. E o que é que o nosso carro tem? Ele tem todos os itens e mais alguma coisa. A começar pelo ar-condicionado do ozone, que apenas o Cerato e o Jetta possuem. A potência do nosso carro, 167 cavalos. Apenas o Corolla tem 10 cavalos a mais, os outros todos menores. A relação peso e potência, um item muito importante. O nosso carro é a melhor relação peso e potência. Um cavalo carrega apenas 7,7 litros. Os outros vão variando de 7,8 até 8,9 quilos. Seletor do modo de condução, o nosso possui, só o nosso, o Jetta, tem 4 modelos para você escolher, os demais apenas um. Saída de ar-condicionado traseiro, só nós que temos. Retrovisor rebatível, aí o Jetta e o Honda Civic não possuem. Smart Key, no caso, o Honda Civic não possui. Então, são alguns itens, alguns de conforto, alguns de tecnologia, outros de segurança, e, de qualquer maneira, é um carro que está bem adequado ao gosto do consumidor brasileiro. Uma outra coisa que eu gostaria de mostrar a vocês também é a respeito do mix de vendas. Quando nós pegamos, por exemplo, o Cruze nas duas versões LT e LTZ, o Cruze cerca de
53%, ou seja, a maior parte da venda do preço do... é feita na versão de entrada. A versão LTZ tem um pouco menos, com cerca de 47%. O Civic, as versões de entrada representam somente 16% das vendas. A versão top de linha, que é a Touring, 20%, mas o grosso das vendas está na versão EXL e EX, com 64% das vendas. O Corolla, segundo a própria Toyota, a versão de entrada que é GLI significará 25% das vendas, a versão Altis, seja de híbrido ou combustão interna top, 22%, e a XEI, que é a intermediária, cerca de 53% das vendas. O Jetta, a versão de entrada representa 4%, a versão top de linha 12%, e a versão intermediária, que é a R-Line e a Comfortline, 84%. Então, feito isso, a conclusão que nós chegamos é o seguinte: os concorrentes, o volume de vendas deles está concentrado aonde? Nos carros intermediários. Quais os preços? Na faixa de 110, 111, 112 mil reais. Então é aí que nós entramos, porque o nosso carro topo de linha vai representar 60% das vendas e o de entrada 40%. Ou seja, o nosso mais barato, de 5 a 6 ou 7 mil reais, com todo esse conteúdo, vai disputar exatamente esse mercado que representa para a concorrência o veículo intermediário. Porque vocês sabem que todos os veículos top deles ali tem carro até de 144 mil, 130, 124, esse nós não entramos. Podemos até pegar alguém que não está disposto a gastar tanto dinheiro e pode vir para nós, porque ele quer um carro que tenha esse conteúdo que nós estamos apresentando. Outro item bastante importante, fazendo ainda um overview, só para vocês terem uma ideia, é que na primeira geração do Cerato, que nós começamos a trazer em 2006, até 2008 nós vendemos esse carro aqui, foram apenas 2.250 veículos. A segunda geração foi a que fez mais sucesso no Brasil. Na época o dólar permitia isso, não sei se vocês lembram, chegamos a vender Cerato a 50 mil reais, 49.900. Lógico que era de entrada, câmbio mecânico, mas nós vendemos de 2009 a 2013 quase 50 mil unidades. Foi realmente o grosso dele. Depois teve a terceira geração, essa que acabou de terminar agora recentemente, de 2013 até, ele parou de fabricar em 2018. Nós vendemos no Brasil ainda agora em 2019 com cerca de 17 mil unidades. E a quarta geração, esse ano, 2019, como eu falei anteriormente, nós pretendemos vender 1.150 unidades. E a disponibilidade que nós teremos de produto para encarar os concorrentes. Outro ponto bastante importante é, na verdade, saber o seguinte: quem é o nosso público? Quem é que nós queremos trazer para dentro da Kia? Né? Primeiro, logicamente, são os clientes que já têm Cerato. São clientes que têm uma fidelização muito grande, clientes que uma grande parte irá trocar o seu Cerato atual por um Cerato novo, e logicamente queremos trazer também novos clientes. Mas a verdade é o seguinte: esse cliente, esse consumidor, gente, vocês sabem muito bem, vocês participam de vários convenções de lançamento de carro, o pente mudou. O consumidor mudou muito, está mudando cada vez mais. É extremamente exigente, extremamente conectado e extremamente informado. Esse cliente, ele procura no carro hoje que o carro seja sustentável, ou seja, o que é que vai acontecer com esse carro? Quais as partes dele que serão recicláveis quando esse carro sumir do mercado, não tiver mais na frota circulante? Ele também quer, a exigência dele é que o concessionário entregue a ele um atendimento diferenciado. Não é só chegar e vender carro, é um pacote completo, é vender, é prestar assistência no financiamento, é comprar o carro dele, é oferecer um preço justo pelo carro dele, é fazer o licenciamento, o emplacamento do carro, é oferecer acessórios. Então tem um grupo de atendimento a ser feito, e tem que ser feito com esmero.
Então nós estamos trabalhando muito fortemente nisso, em treinamento de vendas e pós-vendas, para fazer com que a nossa marca aqui no Brasil, ela seja excelente no atendimento. E quando eu falo excelência no atendimento, isso significa também fazer uma experiência diferenciada durante a compra e durante o serviço nas nossas oficinas. Conectado, por quê? Ele tem hoje, com esse aparelhinho que vocês têm aí, chamado smartphone, né? Você recebe, vocês estão aqui, já estão recebendo WhatsApp, informações. Você tem um lançamento hoje aqui, tem certeza, tem muita gente conectada por aí, já recebendo informações do Cerato. Uma foto que você tira aqui já está saindo no Facebook, no Instagram, enfim, tudo está acontecendo. Esse cliente sabe de todas as novas tecnologias, da conectividade, então ele está muito ligado. E por ele estar tão ligado assim, ele quer que as informações sejam extremamente rápidas, ele já chega na concessionária conhecedor do produto, ele conhece tudo do produto. E eu ainda digo para os consultores de venda, gente, com certeza, quando você tem o casal, o pai que chega na concessionária com um filho na faixa de 13 a 17 anos, é o diabo. Porque o moleque sabe mais que o pai e ele determina muitas vezes o carro que o pai vai comprar. A cor, o conteúdo, tudo. Vocês sabem disso, tem muita gente que deve ter filho aí nessa faixa de idade, né? E sabe como que funciona isso. E, logicamente, também as redes sociais que impactam o tempo todo, né? A gente, às vezes, não consegue trabalhar de tanta informação que tem. E nossa cabeça não é igual ao computador. No computador, você vai lá, compra uma memória, compra um HD externo, e nós, que não temos isso. Como é que faz? Ainda falando do segmento, né, do público-alvo, na verdade, o Cerato é um carro para quem gosta de carros. Isso significa uma pessoa que goste, aprecie o design do carro. Isso significa uma pessoa que queira um carro com maior tecnologia possível, um carro que tenha um toque de esportividade e, evidentemente, que tenha um valor agregado diferenciado, que ofereça algo mais do que simplesmente um produto qualquer. E esses clientes são, normalmente, primeiro, indivíduos socialmente bem-sucedidos, né? Profissionais liberais, formadores de opinião. Ô, Wanderson, o preço de entrada é R$ 94.990 e a versão mais completa é R$ 104.990. Executivos de empresa. E a base deles são ou solteiros, a maioria são homens, seu público masculino, 80%, 20% feminina. Então, eu falei, as mulheres atualmente não gostam muito de carros sedãs, elas preferem os SUVs. Mas sempre tem uma mulher que gosta de dirigir e de uma pegada mais forte, e é uma oportunidade. E um público que varia de 30, 35 anos até os 50 anos. Vamos falar um pouquinho de produto, né? Então, o Cerato, se nós olharmos ele de frente, como vocês estão vendo, vocês vão perceber que ele tem alguns toques de design ou de esportividade do nosso esportivo, o Stinger, né? Ele tem algumas coisas que ele puxou, né? Então você pega aqui os faróis, né? O conjunto óptico, ele é formado por um brilho que é o farol de LED, que é a luz diurna, né? Que vai estar sempre acesa, com mais dois bulbos aí de complemento de faróis halógenos, um design bastante moderno e, evidentemente, também, eu diria que elegante, luxuoso. Ô, Júnior, andou nesse carro, o que você achou? A parte também aí, pessoal, inferior dos para-choques, com o difusor de ar e a seta. Ou seja, a seta, quando você aciona, vai aparecer no retrovisor, porque ela é incorporada ao retrovisor em LED, e aparece também no para-choque, junto ao difusor de ar. As novas grades frontais, seja inferior, vocês percebem que ela é mais alta, né, para a entrada de ar, e é um difusor de ar também. E a parte mais frontal, mais superior, que é, na verdade, a identidade da marca Kia, né, que é o nariz de um tigre, eu chamo rosnar de um tigre.
A parte externa, vocês já começam a perceber alguma esportividade pela antena Chart no teto, depois pela própria formato das lanternas e a sua desenho em LED, que vem acoplado também de um refletor. Depois também, como na dianteira, ele tem os defletores, onde aparecem as setas e mais a lanterna de ré. E na parte inferior, o detalhe do para-choque, que ele vem, diferente da maioria dos concorrentes, que o escapamento está embutido ou não tem nenhuma ponteira, ele destaca a ponteira como ela cromada, ou seja, um toque mais esportivo. No interior, eu acho que, lógico, vocês com certeza vão gostar do exterior do carro, mas o interior ele vai dar um toque de elegância, um toque de beleza, a começar por todo o seu acabamento em painel soft touch, bancos de couro, elementos black piano nas laterais, enfim, é uma série de itens bem interessantes. O volante é novo e ele está, é um volante multifuncional, tem todos os comandos de áudio, comando de piloto automático e também do computador de bordo. O pedal shift, que também está atrás do volante, né, para que você possa, numa tocada mais esportiva, se divertir um pouquinho. A chave é exatamente igual ao Stig, é o chamado chave maçarico. Para quem fuma charuto, sabe aquele isqueiro tipo maçarico? É exatamente desse estilo, é uma chave bastante esportiva, muito elegante. E o botão start-stop também, que confere um ar mais esportivo e o comodismo de você colocar a bolsa, a chave no bolso e não precisar se preocupar, não sei quando você deixa a chave no valet, né? Que a maioria das pessoas esquecem, vão embora e deixa o carro lá sem a chave. A alavanca de transmissão também, ela é mais anatômica, ela ficou não só muito bonita, e ela está ali do lado dela também dos comandos do modo de seleção de dirigir, que também é um item bastante importante para o carro. O ar-condicionado digital do Ozone, com saída também no banco traseiro. As aletas difusoras de ar, você percebe, elas são também exatamente igual de Stinger, as laterais, dando um toque de esportividade e elegância muito bacana no produto, né? E compõe, e com multimídia flutuante também, você percebe que compõe bastante o estilo do carro. E além dos conexão de dados USB e os carregadores, não só dentro do descansa-braço central, assim como também logo à frente da alavanca. O rebatimento dos retrovisores, como eu falei, os retrovisores são com seta incorporada em LED, eles têm aquecimento e são rebatíveis, ou seja, você entra, principalmente em São Paulo, você entra em qualquer garagem sem arrancar o retrovisor e, logicamente, num dia de chuva, você não precisa abrir o vidro para enxergar, né? Porque não tem coisa pior, dia de chuva, tudo embaçado e você não conseguir enxergar do lado de fora do retrovisor. Então, você liga o aquecimento, pronto. Ele aquece, esquenta e, logicamente, você consegue enxergar tudo lá fora. O sistema de conectividade, né, com Apple Car e Android Auto, e um multimídia de 8 polegadas, como eu disse, flutuante, com todos os comandos, com todas as conectividades necessárias, né, com espelhamento, inclusive, isso faz, e com o Bluetooth também. Então, com comando de voz, que é muito interessante. O retrovisor interno eletrocrômico, que também é uma segurança trafegar. Hoje em dia, são duas coisas que irritam, né? Uma é que todo mundo anda do lado esquerdo. Eles acham que isso aqui, o Brasil é a Inglaterra. E segundo, que se o cara está atrás de você, ele está de farol alto. Então, não tem coisa pior que... 167 cavalos. Então, retrovisor eletrocrômico, essa situação, ela não vai mais te incomodar. Nós estamos oferecendo o Cerato também em 7 cores, tá? A branco claro, a branco perolizada, Flex. A prata, a cinza, o grafite platino,
o preto perolizado e o vermelho, que é esse que vocês estavam vendo. Câmbio automático de 6 velocidades. O desempenho do Cerato, em termos de aerodinâmica, o Cerato tem um CX de 0,27. Para vocês terem uma ideia, o Cerato anterior tinha um CX de 0,29. Tá? E é um dos mais baixos da categoria. E o que ajuda? Logicamente, o fluxo daquele difusor de ar dianteiro, que eu mostrei para vocês, ele ajuda bastante a passagem do fluxo de ar, evitando assim maiores atritos. As grades frontais também, que ajudam a reduzir essa resistência do ar. A coluna C também, que ajuda também a força de arrasto reduzida. E o para-choque traseiro também, a força de arrasto dele traseira acaba sendo bastante reduzida pelo seu próprio formato, pelo seu próprio desenho. O motor é um motor 2.0 aerodinâmico. É um veículo com potência de 167 cavalos quando movido a etanol e um torque de cerca de 21 quilos. Você falou muito fraco. Nas versões de entrada do segmento, o único carro mais forte é o Corolla com 177. Os outros todos têm menos potência. Também através de pedal shift e com o drive mode, com 4 posições que ajudam bastante ou a economizar combustível através do sistema Eco, ou uma tocada mais esportiva ou confortável, ou até uma outra que é a Smart, que eu vou falar aqui na frente. O drive mode que eu estava falando, o Smart, as 4 posições, Smart, ela se adapta à maneira de dirigir do motorista. Então, de acordo com o que você está dirigindo de um certo jeito, ele vai passar a copiar aquela tua maneira de dirigir e vai trocar as marchas naquele modo que você gosta. O Comfort, ele vai utilizar uma maneira entre o Eco e o Sport. O Eco, logicamente, de econômico, vai buscar com que o veículo fique mais econômico, porque ele vai trocar as marchas numa rotação mais baixa, o veículo vai rodar com giro menor, consequentemente vai emitir menos poluentes e também diminuir o seu consumo de combustível. Desculpa. E o Sport, que é quando o veículo fica mais bravo, vai trocar as marchas esticando um pouco mais. Em termos de segurança, duas coisas interessantes para segurança. Uma é que nós utilizamos, já no Cerato, os adesivos estruturais. No Cerato atual, eram apenas 18 metros. Nesse, sextuplicou a quantidade ou o volume de fita estrutural, são 105 metros. Essa adesiva estrutural, ele até substitui alguns pontos de solda e proporcionando ao carro um movimento torcional muito mais interessante para defender o habitáculo e, logicamente, fazer com que o veículo, essa área possa se deformar de jeito a não entrar dentro do habitáculo e ter segurança para os ocupantes. E o aço avançado de alta resistência, que é fabricado, inclusive, pela própria siderúrgica do grupo Hyundai Kia, que saiu de 34% para 54% de aço estrutural, justamente na área... Só que o Civic Touring não é o carro que compete com esse carro. Esse carro, ele só está competindo com os veículos de entrada. Veículos de entrada que são com motores aspirados ou turbo, no caso do Cruze. Alguma coisa entre para dentro. A versão turbo não está competindo contra o Jetta GLI. Esses carros ele não compete, que são carros de 140, 135, 140 mil reais. Os airbags, nossos carros têm 2 airbags frontais, 2 laterais e 2 de cortina. Tá? Então, são 6 airbags no total. Uma das coisas que sempre, vocês sempre comentaram conosco, né, o carro não tem controle de tração, o carro não tem controle de estabilidade. Então, esse Cerato já vem com um controle eletrônico de estabilidade, já vem com o controle de tração também. E também auxílio de partida em rampa, para evitar
que naquele momento que você está com o pé no freio, tira o pé do freio para colocar no acelerador o carro, evite que o carro recue. E agora, só para vocês poderem ter uma ideia do que mais mudou em termos de tamanho do veículo. O Cerato, ele teve a sua largura aumentada em 20 milímetros, ou seja, ele saiu de 1.780 para 1.800 milímetros. A sua altura foi aumentada em 5 milímetros, saiu de 1.435 para 1.440 milímetros. O seu comprimento foi aumentado em 80 milímetros, ele saiu de 4.560 para 4.640. E o detalhe interessante que vocês vão perceber, o entre-eixos permaneceu o mesmo, que é o que todos os outros veículos possuem. Ele já tem um espaço muito amplo dentro do habitáculo. E esse aumento ocorreu 20 milímetros entre o centro da roda dianteira e o para-choque dianteiro, e 60 milímetros entre o centro da roda traseira e o para-choque traseiro. Ou seja, aonde foi que aumentou mais? Na traseira. O que ocorreu? Aumentou a capacidade do porta-malas em 100 litros. Comparando ainda o Cerato anterior com o Cerato atual, com o modelo EX. Então, o motor aumentou a potência em cerca de 40 cavalos, de 128 para 167. O anterior tinha o ar-condicionado ozone, as lanternas traseiras em LED, o pedal shift e um porta-malas de 421 litros. Na nossa versão de entrada, ele ganhou o Smart Key, a câmera de ré, os airbags laterais de cortina e os frontais, que já existiam, o controle de tração e o controle de estabilidade, além do assistente de partida em rampa, o sensor de monitoramento de pressão de pneus, o multimídia de 8 polegadas e o porta-mala de 520 litros. Isso para a versão EX, que é de entrada. Para a versão SX, ele ainda, além de todos esses itens, ele ganhou mais. Os bancos de couro, o ar-condicionado dual zone, o Smart Key, o retrovisor interno eletrocrômico, o lanternas traseiras em LED e o pedal shift. As versões e configurações, então nós vamos trazer o Cerato EX, que é o Cerato é o Cerato de entrada, por R$ 94.990, que tem de série todos esses itens aqui. Eu acho que eu já falei umas duas vezes, não vou falar demais, vocês vão ficar cansados de me ouvir, né, Jorge? Então, vamos acelerar. E o Cerato SX, que é o Cerato EX, o mais todos aqueles itens, alguns eu gostaria até de repetir. Ar-condicionado digital do ozônio, bancos em couro, botão start-stop com a chave Smart Key, retrovisor externo com rebatimento, regulagem elétrica, seta integrada em LED e aquecimento, sistema imobilizador de condução, acabamento diferenciado, molduras externas das portas cromadas, pedal shift, parasol do motorista e passageiro com espelho e iluminação, pedaleiras e descansa-pé esportivas em aço escovado, lanternas dianteiras e traseiras em LED e retrovisor interno eletrocrômico. E o preço, como eu falei, R$ 94.990 e R$ 104.990. E nós estamos, só para uma informação adicional, nós estamos lançando esse produto juntamente com um produto diferenciado, apesar de já existir no mercado, não é novidade, só que nós estamos trazendo o Kia Way. Kia Way é a maneira de você continuar ou ter um novo caminho com um Kia. E nós começamos pelo Cerato com a recompra garantida. Então, todo comprador de Cerato, se ele fizer o plano Kia Way, nós recompramos, garantimos a recompra dele 2 anos depois, ou 24 meses depois, por 85% da tabela FIPE. Então, é muito agressiva, com taxas, logicamente, extremamente
competitivas, né, que vão bem lembrado, ajudar e agregar o teto solar, né? Tem teto solar, bem lembrado. O Ceralto, e depois nós vamos abrir para toda a linha Kia também. Valeu, Brambo, lembrar isso do teto solar. Kia Cerato 2.0. Gostaria de chamar ao palco, por favor, o senhor José Luiz Gandini, presidente da Kia Motors do Brasil. Por favor, José Luiz.